Olá pessoal, aqui é o Thiago Ataíde da WRA Business in Real Estate nos Estados Unidos. Muito obrigado por ter clicado nesse vídeo, tá? Que eu preparei com tanto carinho para vocês. Vocês vão encontrar conteúdo muito bom, com boa informação, tá? Falando um pouco sobre as minhas experiências aqui nos Estados Unidos como Real Estate Broker e Real Estate Investor, tá? A gente se vê no final. Um abraço! Boa noite e olá a todos vocês. Ah estão me vendo agora nesse vídeo. Uh, primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos vocês uh, pela, pela dedicar esse tempo para a gente poder, uh, pra poder assistir e aprender tudo que eu vou falar aqui agora para vocês. Um, muito obrigado. Uh, primeiramente, uh, gostaria de agradecer a todos vocês também que estão dando esse apoio nas, nas redes sociais estão sempre comentando e nos procurando, sabe, ah, dando esse apoio para nossa família WRA, tá? Ah, muito obrigado e também para aqueles que estão apoiando toda essa série de, vídeo, de vídeos, e webinars que a gente está fazendo ao longo desse tempo, tá? Ah, a gente tá tendo muito sucesso. Eu vou começar a fazer isso mais intensidade a partir de agora, tá bom? Então, o tema de hoje, amigos, a gente vai falar sobre os cinco cuidados ah, antes de investir no mercado imobiliário americano, tá? Ah, a gente vê muita coisa, muito, muito problema que já aconteceu no passado mesmo, sabe? E, ah, enfim, eu me senti um pouco na, na obrigação mesmo de, de poder ah, colocar, fazer esse vídeo aqui. Ah, para vocês que queiram aprender um pouco mais e também evitar alguns problemas que vocês teriam viriam, viriam a ter no futuro caso vocês decidam fazer ah, algum investimento aqui imobiliário aqui nos Estados Unidos, tá? Enfim, então para vocês que ainda não me conhecem, meu nome é Thiago Taide, eu sou proprietário da WR Real Estate Solutions, tá? Eu já venho trabalhando no, nesse mercado já fazem oito uh, anos, tá? Uh, inicialmente como corretor e depois como uh, uh, dono de imobiliário, né? Uh, liderando corretores, hoje também como investidor também e enfim. Uh, nós também fazemos vendas, uh, trabalhamos em um departamento com venda de business também, é um negócio que eu tô me especializando cada vez mais, me apaixonando também, sabe? Não só pelo investimento imobiliário, mas por essa, esse mundo aí da compra de negócios e venda de negócios, tá? Enfim, uh, gostaria de colocar esse disclaimer antes da gente começar também, tá? Uh, eu não tenho a intenção nenhuma de alegria de, uh, de a imagem de ninguém ou de alguma pessoa, algum colega de trabalho ou empresa que venha discordar de mim. Tá Tudo que eu venho uh, a falar e apresentar aqui para vocês é simplesmente com o objetivo de, de informar e compartilhar experiências que possam ajudar ajudá-los né, nesse processo de decisão. Uh, por algum investimento aqui nos, no, nos Estados Unidos, uh, preferencialmente e obviamente com a nossa equipe da WRA aqui nos Estados Unidos, tá pessoal? Uh, o que, que é esse nosso tema que a gente vai começar agora? Então a gente vai falar dos cinco principais cuidados, tá pessoal? Então tá aí o índex, ou a gente vai comentar um pouco sobre a escolha do produto? que é que vocês, como vocês devem escolher esse produto? de forma correta, se está de acordo um pouco com, com o seu perfil, com o seu desejo, tá? Importância sobre a abertura de empresa, ah, geração de crédito aqui, como é que você ah, consegue ah, o crédito do seguro e principalmente como é que você consegue ah, trabalhar o crédito da melhor forma possível, onde você consiga realmente alavancar e tirar vantagem dessa ferramenta que é maravilhosa. Um, vamos falar também sobre um, uma remessa financeira, uh, algumas formas seguras uh, e como é que funciona todo esse processo, tá? E a escolha do seu Power Team, tá? E, uh, quais são, a, qual, qual será a equipe, como você escolher a equipe que vai representar você e seus interesses aqui nos Estados Unidos, tá bom? Enfim, então invista com investidores, amigos. Uh, pode parecer um pouco cheesy esse. Esse tema, mas ah, enfim, <laughs> eu achei legal e eu, eu acho também. Eu vou explicar o porquê é tão interessante. Eu coloquei isso daí, tá? Ah, uma vez, um, um amigo, ah, que era um, na verdade um mentor meu, ah, ele me comentando um pouco sobre business e tudo, e ele falou: Tiago, se você tem um business que não tá dando dinheiro suficiente para você amigo você tá trabalhando é porque você não tem um business você tem um hobby tá e eu uh, assim a princípio eu não fiquei refletindo muito mas eu parei a pensar um pouco para nessa frase e e a gente começa a ver que a gente topa com muito muitos donos de hobbies aí todo uh, uh, mundo afora né uh, que muitas vezes a gente vem trabalha se esforça e uh, esse negócio ele não acaba nos dando ah, o que realmente nós merecemos. Então, o hobby ele envolve mais emoções, envolve prazer, ah, é, business e investimento investimento é, igual a dinheiro no bolso, tá? Então, se não tiver dando dinheiro é porque a gente tem um hobby, tá? E, enfim, em outras palavras mesmo assim, qualquer investimento imobiliário ou algum negócio que você tenha, tá? ele tem que no mínimo lhe dar dinheiro ou algum benefício uh, que você que possa ser monetizado tá pessoal tá pessoal então cada assim se não tiver isso é porque você tem é, a gente tem um hobby sabe eu já tive vários hobbies uh, que foi parte do meu aprendizado uh, do passado mas enfim uh, é um pouco do que realmente a gente vê por aí tá Uh, muitas pessoas estão vindo, estão fazendo investimentos aqui, talvez de forma acelerada ou, ou, ou não estão tomando os cuidados uh, que realmente precisam tá? e estão adquirindo hobbies, vamos dizer assim. Tá? Enfim, e antes da gente realmente começar uh, a falar um pouco sobre uh, os cuidados, tá? eu gostaria de aproveitar esse gancho para dar uma pincelada um pouco no como o, nós da WRA aqui, nos, uh, aqui fazemos para, uh, assim, os passos que a gente tem para tomar as decisões e analisar investimentos, tá? Hoje, obviamente, a gente já consegue fazer isso daí com um pouco mais de prática, uh, mas, uh, enfim, existem algumas perguntas básicas que eu, como investidor, e nossos, nossa equipe aqui, que eu treino eles, uh, sempre se perguntam Uh, antes de apresentar ou realmente fazer uh, algum novo né vamos dizer assim para para um tipo de investimento então primeiro a gente tem tem que ver eu sempre vejo isso uh, valor e custo de aquisição tá uh, os riscos e surpresas indesejadas que esse esse investimento venha trazer tá a uh, liquidez e o custo de capital tá uh, enfim eu vou a explicar um, um pouco sobre cada uma delas, tá bom? Enfim, então uh, valores e custo de aquisição uh, talvez possa ser até um pouco óbvio, né? Mas uh, isso é uma pergunta, uh, é a primeira pergunta que eu me faço, sabe? E se realmente eu terei os recursos? Uh, eu me pergunto isso para é saber se eu tenho realmente os recursos ou os meios para fazer algum tipo de aquisição, tá? E uh, eu digo isso porque muitas vezes a gente não precisa apenas de dinheiro. Uh, Para comprar algo, né? Uh, enfim, uh, acesso a crédito ou até o conhecimento de mercado que vo você tem, ou, ou sua inteligência financeira, vamos dizer, se essa for a palavra, tá? Ela vale muito mais do que a quantia mesmo, muitas vezes, né? Ela vale muito mais do que a quantia uh, que você tem no seu banco. Então, uh, sempre quando eu tô buscando alguma coisa sabe eu sempre tenho que avaliar ah, é, o, o preço e o custo disso daí tá então os, esses basic closing costs aí que a gente ah, sempre tá, tá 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 buscando sabe antes de fazer alguma aquisição imobiliária então ah, a gente tem, sempre tem que ver se como é que tá o financiamento se está cobrando alguns pontos pontos pessoal para vocês que não sabem eu vou fazer inclusive um webinar falando só sobre closing costs tá Uh, são são taxas que são uh, uh, mostradas uh, são são cobradas na verdade pelo agente financeiro tá uh, cada ponto é equivalente a um por cento do valor financiado tá uh, a gente sempre, eu sempre olho title fees tá uh, a gente sempre busca as melhores title companies possíveis uh, e com taxas mais acessíveis também uh, stop eu fiz para vocês que não conhecem muito o que que são stop your fees, fiz uh, é, é, é uma taxa que é cobrada pelo condomínio para ter uma certidão negativa, tá? Alguns condomínios eles exigem até dois stop eu fiz, tá? E muitas vezes eles não são tão baratos, tá? Dependendo do valor da aquisição, uh, é um valor considerável, tá? A uh, homeowner association capital contribution, tá? Tem alguns condomínios, inclusive aqui em Kissimmee, uh, que eu já fiz algumas vendas e eles exigem a mil dólares de de capital contribution, tá? Então, uh, na minha opinião, mais uma vez dependendo do valor da aquisição, é, já é uma coisa considerável, um valor considerável, tá? Uh, comissões, tá? Quando eu estou analisando um flip, por exemplo, então um corretor está analisando um flip da nossa equipe aqui, ele sempre vai ter que uh, uh, colocar na, na conta uh, quando você for vender o flip ou vender aquela, aquele, aquela oportunidade. Tá? O custo que você vai ter para você vender, tá? Hoje a gente fala mais ou menos dependendo de novo do valor do imóvel de 7 a 8%, tá? 6% de comissão, 2% de closing costs em geral para o vendedor. Obviamente tudo isso é negociado aqui nos Estados Unidos, pessoal. Ah, enfim, docs stamps. O que é que são os docs stamps? São ah, taxas, são impostos do governo, tá? Então a gente tem os docs stamps on edit Uh, que o vendedor geralmente paga, obviamente, quando você está fazendo com uma, uma uh, enfim, eu vou falar depois no, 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 no outro webinar, mas quando você está comprando um imóvel uh, de construtora, geralmente a construtora ela, uh, ela faz com que o comprador ele pague por esses esses valores, que numa compra uh, de revenda, geralmente esse valor é pago pelo vendedor. Tá? Então, isso é um valor a se considerar. Geralmente é 0,7% do valor do imóvel. Tá? Uh, também existe o Doc temps, on the Mortgage, o Doc stamps on the Note. Tá? Uh, aí já quem faz essa, esse pagamento é o, é o, o comprador. Ele que está sendo responsável pela, pelo próprio financiamento. Um, builders Fees, é um, eu coloquei em asteriscos aí também porque. Não é uma coisa tão comum, mas existem alguns construtores aqui tá? ah, que cobram builder fee. Ah, para ser bem sincero, eu não sei o porquê, é só uma taxa a mais para se pagar, mas ele geralmente é 1%. Tá? E eu até aconselho vocês que já estão comprando, vão comprar com a gente e tudo, pergunte aos corretores se a construtora que você está comprando, se caso você opte por um imóvel novo, ela tem algum builder fee. Tá? Porque é importante você saber exatamente essas taxas que você está pagando, tá, pessoal? Enfim, outro uh, análise que nós fazemos é, é sobre riscos, tá? Uh, obviamente, como todo investimento, é, tudo se envolve risco, tá? Então, o que é que a gente procura saber a respeito uh, desse assunto, tá? Primeiramente, eu, a gente tem que comentar que existem vários tipos de risco, tá? Risco de mercado, uh, que seria, por exemplo, uh, se você comprar um apartamento para aluguel, uh, você precisa sempre verificar atento às taxas de vacância da região, a velocidade que com que, que essa unidade está sendo alugada, para realmente minimizar os seus carrying costs. Tá? O que, que são carrying costs, pessoal? Quando você compra uma propriedade, você vai, uh, assim, a partir do zero, você vai ter ela vai estar gerando custos para você até ela ser alugada, tá? Então esses custos são PTU, condomínio, caso ela tenha seguro, energia, água, etc. Tá? No caso de caso de temporada talvez a segurança, a internet, tá? Então a gente sempre tem que ficar atento a esses riscos. Então o nossos corretores nós temos ferramentas que Uh, que nos ajudam a realmente verificar tudo isso. Tá? Uh, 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 nesse, nesse, inclusive, nesse, uh, nesse seminário, eu vou falar um pouco sobre como é que a gente consegue buscar minimizar riscos, é, mostrando um pouco uh, o que realmente. Uh, quanto tempo geralmente as, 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 as propriedades demoram para serem alugadas, tá? enfim. Riscos de gestão é outro exemplo também que eu gostaria de citar, tá? Uma unidade de casa temporada, por exemplo, ela se ela for mal administrada, ela pode gerar prejuízos altíssimos pessoal, altíssimos mesmo, sabe? Só um exemplozinho uh, simples que aconteceu comigo, né? Porque eu eu, eu tinha uma administradora sabe ah, foi feito um aluguel de uma semana em uma de nossas casas tá e com mais ou menos dois dias depois ah, que o, o inquilino já tinha o, o guest, né, no caso, o hóspede já tinha mudado para lá a gente recebeu uma ligação do banco que o cartão tinha sido clonado tá? e que o, o proprietário do cartão não tinha feito essa, essa aquisição enfim uh, então eu fui lá <laughs> chamamos a polícia eu fui lá enfim provavelmente eu, assim o pessoal já tinha descoberto alguma coisa já que o cartão não estava mais passando coisa assim eles sumiram tá? eu fui lá com a polícia uh, só que para o proprietário entendeu ele tinha uma, um aluguel aí que ia gerar para ele em uma semana por volta de mil e. não lembro o valor, vou chutar aqui, mas lá, 1.300 dólares nessa semana, tá? E que não foi gerado, então, e não foi retornado, entendeu? Então, enfim, uh, eu confesso que se nós tivéssemos uh, feito talvez o nosso dever de casa, no sentido de, de verificar a autenticidade desse cartão de crédito, a gente poderia ter evitado esse prejuízo. Tá? Uh, outro tipo de risco é que a gente sempre avalia se a propriedade ela, ela é insurable tá? se pode pirar, é, ter, ter um seguro nessa propriedade tá? uh, eu falo isso porque tipo, há propriedades que não podem ser seguradas ou o custo do seguro ele inviabiliza o investimento tá? uh, recentemente também aconteceu aqui no, com um, um, um cliente que ele é cliente da administradora, tá? Ele fez uma aquisição de um, de um imóvel uh, de, uh, com, com um colega de outra, de outra, de outra imobiliária. E uh, no, no ato da, da venda, do closing mesmo, uh, ele descobriu que ele teria que pagar um seguro sobre flood insurance, tá? Que é um seguro de, de, de alagamento, sabe? Infelizmente, ele... Teve uma adição aí de, nos custos fixos deles anuais tá? de 800 dólares. Então, enfim, para uma propriedade que está sendo alugada por dois mil dólares por, por mês, é um valor considerável também você tirar talvez esses uh, 75 dólares, eu diria 70 e poucos dólares por mês dela, sabe? Uh, a gente também olha se a propriedade é mortgage, isso daí é muito importante também, porque se você usa de financiamento para poder alavancar os seus investimentos é muito importante que a propriedade ela seja ela consiga é, gerar esse mortgage tá enfim uh, falar um pouco agora sobre a liquidez pessoal uh, como nós sabemos todos né uh, o real estate mesmo ele não é um, um investimento considerado líquido uh, é, enfim, ele oferece ele oferece muita liquidez, né, propriamente assim, não é como ações ou você investir em ouro, prata, que você simplesmente você fala: Ó, oh, quero vender e você já pega o dinheiro. Não, o real estate ele demora um pouquinho porque você precisa vender e tudo, enfim, mas você tem como fazer algumas análises de risco sobre liquidez, sabe? Então eu utilizo de ferramentas. Uh, os nossos corretores utilizamos de ferramentas para ver quão rápido uh, a gente consegue vender a propriedade caso o, o, o investidor ele precise desse dinheiro, sabe, uh, de forma mais rápida, tá bom? Enfim, uh, eu tenho uma é uma, uma foto do, que eu tirei do MLS mesmo, sabe, uh, só para mostrar um pouco sobre o, qual é, como é que funciona essa nossa ferramenta, tá? Então, como vocês podem ver, isso é na, na, na região de uh, Windermere, Wintergarden. Garden, tá? Eu fiz um círculo lá uh, com propriedades de, que vão de 206 mil a 250 mil, tá? Aí tem uns tamanhos diferentes, número de quartos, número de banheiro. Só que eu quero que vocês prestem atenção nesse nessa sigla lá em cima, ADOM, tá? Uh, esse número aí que tá aí, são o número de dias que as propriedades é todas elas vendidas, tá? Já, pessoal, tipo quando você vê lá no status, tem SDL, quer dizer sold, tá? É uma abreviação para sold. Então, todas elas foram vendidas nesse número de dias que tá nessa coluna da ADOM, tá? Então, o primeiro imóvel ele foi vendido em 25 dias, o segundo em 80, tipo, como você vê aqui, apenas dois imóveis elas que levaram mais de 100 dias para poder vender, tá? Uh enfim uh, outra coisa que eu vejo também é uh, o termo sabe você vê que uh, apenas uh, vamos dizer três quatro imóveis eles foram vendidos cash tá uh, para investidores e o restante deles foram vendidos para com financiamento tá a conventional ou FAJ ou VA yeah. tá uh, vou fazer um pouco desse uma ressalvazinha sobre FAJ e VA Geralmente, quando as pessoas fazem FHA ou VA, elas vão morar na propriedade, tá? Ah, isso também, obviamente, eu tenho outras ferramentas ah, que eu utilizo para saber se se a região é boa para se morar, mas. Ah, é, é, assim, eu sei que as escolas são boas e as pessoas buscam bastante a moradia nessa região, sabe? Então, eu sempre olho também ah, essa parte aí, se tem muitas pessoas que realmente moram, não. não compram para alugar, tá? Então isso daí é uma coisa também importante, tá? Uh, outra coisa também que eu sempre verifico seria justamente o custo de capital, tá? Uh, isso é uma coisa mais, para mim, como investidor mesmo, uh, caso eu precise trabalhar, é, tipo, se o capital ficou um pouco caro, né? Caso, eu analiso se eu preciso trabalhar com algum tipo de parceria com o um investidor, ou melhor fazer ou se é melhor fazer um, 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 um joint venture né Uma SP, acredito que eu aqui, uh, faço, é, que faço que é lá no Brasil a gente o pessoal fala né SP, uh, mas enfim se, se é melhor fazer um, um joint venture no caso um SPL, então pegar um dinheiro com um empréstimo de banco talvez tá uh, às vezes um, uh, é melhor convidar um investidor parceiro tá para trabalhar conosco Uh, do que pegar empréstimo bancário e dessa forma a gente teria menos. Uh, se depararia com menos burocracia ou custos de originação, tá? Banco, enfim, eles são uh, às vezes caros, tá? Enfim, então aí vamos começar agora, essa foi a introdução, tá? <laughs> e. agora vamos realmente uh, falar o que a gente gostaria de falar, tá? Então, eh, primeiro eu escolhi esse tema para o webinar. Uh, porque estamos recebendo muitas pessoas interessadas em investir em imóveis aqui nos Estados Unidos e não sabem muitas vezes quais e o porquê uh, que toma uh, uh, tomaram algumas medidas que. Uh, pra, pra, realmente para se prevenir de algumas dores de cabeça que venham eventualmente acontecer no futuro com seus investimentos. Tá? Então, portanto, eu selecionei uh, cinco passos. Que acredito serem de extrema importância a uh, serem tomados antes de adquirir algum bem imobiliário aqui nos Estados Unidos, tá? Principalmente aqueles que estão uh, começando uh, esse processo, tá? Então... Primeiro ponto é a escolha de um produto, né? Tipo, realmente você saber o que você está procurando. Uh, uma vez que eu vi uma frase, até às vezes você não sabe para onde, onde você quer chegar, o que você quer, qualquer coisa serve, né? Então, muitas vezes, pessoal, qualquer coisa não serve, tá? A gente tem que saber escolher bem o que é que a gente está uh, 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 realmente querendo, tá? Uh, abrir uma empresa e como, como você realmente se proteger. Uh, Uh, de bens, né? tem aquela famosa frase lá do Warren Buffett falando que a primeira regra de todo investidor tem que ser não perder dinheiro e a segunda regra é não esquecer a primeira regra. Tá? Então, não perder dinheiro é muito importante. Então, a abertura de empresa ela, você tem alguns uh, níveis de proteção que vai uh, ajudar muito no futuro. Tá? Então, a uh, busca de financiamento seria a terceira a uh, terceiro o cuidado que eu que eu sugiro né? a possibilidade de alavancagem vou falar um pouco sobre a alavancagem para vocês uh, a busca de um parceiro de câmbio é uh, muito importante também uh, uh, o ato da compra ele começa uh, nesse ponto na, na, na realmente quando você começa a negociar com seu câmbio tá uh, e a escolha de um profissional uh, e do seu time que vai proteger e trabalhar você uh, trabalhar com você aqui nos Estados Unidos tá bom pessoal enfim, então, vamos lá. Falando um pouco sobre a escolha do produto, tá, amigos? Ah, enfim, ah, primeiramente a gente tem que falar um pouco sobre os produtos em si, sabe? Muitas vezes as pessoas, ah, pelo menos as clientes que vêm e eu converso com eles, eles não, ah, assim, têm alguma dificuldade em, em saber o que é que realmente procuram, o que é que buscam, tá? Então... Enfim, eu fiz uma pequena separação simples uh, e de produtos que a WRA trabalha hoje. Uh, residencial, tá? Uh, casa de férias, uh, na minha opinião, tá muito popular hoje e realmente eu acho que é um produto fantástico. Inclusive, eu fiz um seminário sobre casa de férias. tá? Uh, é, eu espero que vocês assistam no futuro também eles dão a minha opinião mais sincera e correta pelo menos o que eu acho eu conto com a minha experiência sobre a, a, as casas de férias tá e no final das contas uma breve conclusão falando para vocês é que as casas de férias eu gosto mais do benefício de você poder usufruir da casa mais do que realmente um investimento propriamente dito uma coisa que vai realmente trazer ah, dinheiro para você, a não ser que você tome algumas medidas ah, e a principal delas é realmente você conseguir gerar receita para essas unidades, tá? A ah, propriedade de ímpar, né? São, ah, eu coloco casas ou apartamentos aí para o aluguel tradicional. é Esse é o modelo que eu mais gosto, tá, pessoal? É o modelo que eu, ah, como investidor, eu procuro, tá? são, são é, é, apartamentos que você possa alugar no contratos anuais, tá? Que estão gerando hoje aí por volta de 7, 8%, oito por mais ou menos aí líquido para um investidor, tá? A, a moradia também existem vários a, casas muito boas a, na região de, de Windermere, Celebration também. Muitas famílias que pretendem vir para cá ou uh, mandam os filhos para para estudar aqui nos Estados Unidos a esposa enfim para eles terem um contato com a cultura americana e, e poder uh, uh, conhecer um pouco sobre uh, aprender inglês enfim uh, a gente tem muita uh, demanda para isso daí também tá então enfim se você está procurando investimento tá eu acho que as propriedades residenciais que gerem income tá, que gerem receita são as melhores opções tá? Ah, propriedades comerciais também, assim, ah, eu vou também no futuro também fazer um vídeo falando só sobre propriedades comerciais, A gente, enfim, tá tendo uma busca muito grande de escritórios hoje. Hoje ah, eu tava lendo um relatório, os escritórios aqui na região da Central Flórida estão ah, tem uma taxa de vacância de menos de 10%, tá, pessoal? Então, e não tem muito produto no mercado, sabe? Pessoal não não tem muito delivery aí para esses próximos anos, galpões a mesma coisa, pessoal. Galpões tá, tá pior ainda, tá, tá tendo muito delivery para o primeiro semestre de 2019, tá? Que vai uh, aumentar um pouco essa taxa de vacância. Mas enfim, uh, ano passado, se eu não me engano, chegou a taxa de ocupação de 96 por cento nos galpões da Central Florida, então é bem legal isso. Daí, shoppings uh, também é bem legal, mas e outra coisa, a vantagem. Do investimento comercial, isso daí eu vou falar um pouco mais com vocês mais para frente aí também, é que uh, o modelo de, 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 de contrato do, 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 do comercial, geralmente eles são triple nets, tá? Uh, eu vou explicar um pouco o que é o triple net, mas em resumo, o proprietário ele tem menos responsabilidade sobre o, a propriedade em si, tá? Uh, muitas vezes o inquilino, ele é responsável... Uh, por consertar uh, uh, algumas coisas que venham a quebrar na, na, na unidade, o, ele é responsável por pagar IPTU, seguro e administração. Então, então é, é bem legal, sabe? Só que os melhores comerciais, às vezes, eles são mais caros. Tá? Então, enfim. E o retorno, algumas vezes, eles são uh, inferiores a um imóvel residencial para é, de, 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 income, né? para aluguel. Tá bom? Uh, business, tá? Hoje, uh, a gente quando fala business, só para fazer uma pequena correção, pessoal, quando a gente fala business, a gente tá falando do fundo de comércio, tá, pessoal? Então, você pode comprar um restaurante, um, um posto de gasolina, mas não necessariamente a gente tá falando do prédio em si, tá? É só o ponto, como fala aí no Brasil. Tá bom? Então, uh, enfim, estão tem, tá, tendo um problema muito grande para os brasileiros que têm dupla cidadania, que procuram talvez algum tipo de bicho E2, por exemplo, sabe? A gente tem esse departamento, o Hélio e o Igor, eles cuidam desse departamento, eles têm um MLS de business, sabe? São é, extremamente profissionais e experientes uh, nesse assunto. Tá? Então, entra em contato com a gente caso vocês procurem algum business, tá? Uh, a construção civil e flip, tá? Uh, o flip resumindo a gente eu acho que eu fiz vários vídeos para vocês também sobre flip que a gente fez no passado inclusive tá então se compra basicamente muito bem uma casa que ela esteja uh, geralmente em não condições de moradia tá? tem muita coisa quebrada a gente faz aquela reforma na casa e vende por um valor uh, que deu um retorno tá Uh, e construção obviamente a gente compra o um lote e levanta a casa entrega a casa nova uh, a construção inclusive está tá um, me deixando muito animado sabe e a gente não está fazendo no, nosso grupo hoje não está fazendo mais flip apesar de a gente ter um, um departamento só para isso mas uh, os retornos sobre o, a construção eles estão mais interessantes tá enfim pessoal uh, falando terminando esse assunto tá eu queria falar um pouco sobre a proteção é, a vantagem realmente de você ter é, a empresa tá então primeiro ponto a gente sempre tem que analisar tá a escolha do produto tá então, quando vocês vierem pra gente já fala mais ou menos o que é que a gente é, o que, é que você procura que a gente consegue é, é, address é, as melhores oportunidades para você tá Antes de você fazer esse move também, é importantíssimo que você abra uma empresa, tá? Uma empresa LLC, tá? Que vai ser uma, uma barreira contra predators, predadores que vão atrás de, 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 dos do, do seus investimentos. Uh, vamos colocar desse jeito. tá? Então, enfim, a abertura de uma empresa, você ter um imóvel dentro da empresa, você vai ter algumas uh, uh, proteções contra o death tax, que é o state tax, tá, pessoal? Que pode consumir até uh, 40% aí do valor do seu imóvel, tá? Caso uh, uh, algum estrangeiro, ele, uh, o estrangeiro ele venha a faltar ou falecer, tá? Então, uh, enfim, quando você tem uma empresa, um imóvel no nome da empresa, esse, esse imposto, o death tax, ele não, não se aplica, tá? A exclusão do FICTA, que é uma taxação de 15% do valor bruto do imóvel tá? no ato da, da venda, tá? Ah, é, isso, obviamente, se aplica para o um investidor estrangeiro, tá bom? Então, não ah, não não é, assim, é auto-recomendação, sabe? Você realmente ter uma empresa, porque... Ah, quando você tem uma empresa você não, é, o cartório não é obrigado a reter esse valor de 15%, tá? Uh, razões fiscais, tá? Você consegue uh, economizar com impostos com uh, sobre a receita desse, desse desse ativo, tá? Então é importante também uh, a empresa também para isso. Uh, e também tem o corporate shield, né? Que você uh, caso aconteça algum problema, por exemplo, se tem um caso temporário, aconteça algum acidente ah, enfim, que alguma coisa da casa quebrou Enfim, aí ah, você via ser processado tá? Caso o seguro Que é muito importante que você tenha seguro também na casa Não cubra tá? e Esses predadores, vamos dizer Eles não conseguiriam chegar aos seus assets ah, Que estão na, na sua pessoa ah, física Tá, pessoal? Enfim, e como é que funciona ah, Essa abertura da empresa, tá? Primeiramente, você só vai pode ser aberta do Brasil, tá? Você não necessariamente precisa estar aqui para abrir isso daí. Ah, só que é muito importante que você já comece, na minha opinião, você comece já a cuidar disso quando estiver no Brasil, tá? Ou seja, se você tá vindo para aqui para os Estados Unidos em agosto, tá? Talvez aí você não tenha nada, tá? É importante que você em julho, julho, talvez você já comece a trabalhar na abertura da empresa, porque vai demorar. Um tempinho aí, talvez algumas semanas. A, a empresa, mesmo, ela abre em dois três dias, tá pessoal. Mas então, demora algumas semanas para você receber o CNPJ. E para abrir a, a conta no banco da empresa, é importante que você tenha o CNPJ, tá? Então, enfim, uh, você preenche um formulário, tá? Paga uma taxa, o custo é de 500 dólares para abrir uma empresa hoje, tá? Uh, uh, enfim, entre em contato conosco aqui, a gente já faz as indicações. Os contadores tá uh, a abertura dela é basicamente rápida. Tá uh, o custo de manutenção dessa empresa pessoal fica aí por volta de 400 dólares ano. A uh, se você não tiver muita movimentação, tá? Tipo, se você for abrir uma mercearia, talvez e tiver muito giro, talvez, obviamente, o, o, o contador ele vai cobrar um valor maior, tá? Mas se você tiver apenas um imóvel ah, gerando aluguel, dois imóveis gerando só aquela entradazinha de aluguel, não vai ser muito alto esse esse valor, tá? Então, recapitulando, primeiro, cuidado. Entender realmente o que, é que você está procurando, tá? Que tipo de produto você procura. Segundo, cuidado. Você precisa se proteger com a abertura de uma empresa, um LLC, aqui na Flórida, tá? Então, o terceiro cuidado agora a gente tá falando sobre busca de financiamento, tá? Como é que uh, funciona isso daí, tá? Um, hoje nós temos alguns parceiros, a WRA não é mortgage broker, tá? Mas nós trabalhamos com uh, três principais parceiros aqui que fazem a parte de financiamento para estrangeiros, tá? E é, quando você entra em contato conosco a gente direciona para eles você é, eu recomendo se entrevistar cada um deles tá ah, para realmente começar a, a escolher aquele que é, que é melhor para você tá existem vários produtos pessoal tá vários vários produtos tá desde da, da, daquele investidor que tem Imposto de renda, tudo certinho, tudo bonitinho. aquele que. <laughs> que você. É, se, se bobear, o cara pode ter, é, solicitar até a Bolsa Família que ele consegue, tá? Enfim, então. Uh, tem, tem bancos que eles não olham nada de imposto de renda, tá? Não olham nada de documento. Só que esses, esses bancos eles vão cobrar taxas mais altas e juros mais altos também, tá? Enfim, muitas vezes é interessante. Tá? obviamente vai depender do produto e da oportunidade que vier tá? e eu vou explicar o porquê muitas vezes depende do produto tá? então eu, esse aqui é um, é um modelo clássico aqui que eu, eu fiz foi rapidamente assim eu peguei uma uma, é, uma unidade no MLS mesmo joguei nessa planilhinha aí que eu fiz no, no, ML, no, no Excel rapidamente tá? e basicamente eu queria mostrar para vocês com essa planilha Uh, o poder da alavancagem, tá? O poder de você realmente trabalhar com o dinheiro uh, do, do banco no caso, tá? Então eu usei de premissas uh, que você está dando 35% de entrada, tá? Uh, um juros uh, que hoje está sendo praticado aí com com um foreign national de uh, 5.75, um termo de 30 anos, tá? Eu fiz um cálculozinho, tem as calculadoras para isso, a prestação Tá a ah, já incluindo o IPTU e o, o seguro sai em torno de 743 dólares. Tá ah, um imóvel por 195 mil, o IPTU dele 200 dólares. Ah, do 2 mil dólares, perdão, por ano seguro anual é 800 dólares. Ah, o condomínio. Uh, mensal seria 21 dólares é um condomínio de casas isso daí tá isso eu tô... é uma casa tá pessoal é um apartamento não e uh, isso daí o Homeowner Association anual seria 252 dólares uh, um aluguel mensal de 1.400 dólares por mês obviamente anual se geraria uma receita de 16.800 e uma administração de 10 tá para para o imóvel então nessa coluna do meio Uh, tá mais ou menos mostrando o retorno sobre esse investimento caso a propriedade ela seja comprada cash, tá? Então, basicamente 195 mil foi pago cash, tá? Um aluguel uma receita de aluguel anual de 16.800 e você começa quando você vai tirar o IPTU de 2 mil, seguro de 800 condomínio de uh, dos, uh, 252 mil 252 dólares anual tá e a administração de 1.680, vale ter um, um lucro bruto, uh, actually líquido, de, de 12.068, tá? Que seria 6.19% do valor do investimento, tá? Já quando você aplica, nessa coluna da direita, quando você aplica o financiamento, usando aquelas premissas que eu já falei aqui, tá? Então, uh, você vê uma entrada, no caso de 68.000, tá? 250. Esse aqui vai ser o valor financiado. A receita é a mesma, que você vai estar alugando pelo mesmo valor. Tá? As prestações mensais, de 743. Prestação anual, uh, isso já é incluído IPTU e seguro também, tá, amigos? Uh, de 8.916, tá? Tirando o condomínio, administração, várias. Vale, dá um lucro líquido de 5.952. E quando você subtrai pelo valor investido, que seria a entrada, tá, de 68.000, ah, o seu retorno passa a ser 8.7%. Tá, pessoal? Então, em termos, isso daí, assim, não, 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 não isso aqui é só um exemplo, tá? Esse daí seria ah, um exemplo clássico sobre alavancagem. tá você conseguiria fazer um investimento menor, tá? Talvez comprar mais duas, três propriedades com esse valor, né? Você ia conseguir aumentar a sua rentabilidade, tá? Por causa devido à alavancagem, tá? E só tem um detalhe, tá? Que a gente também fala que além da depreciação que você vai ter esse benefício fiscal, você também vai ter a apreciação do imóvel, tá? Então se você Uh, digamos, tá comprando por 195, você daqui a cinco anos você venha a, a vendê-lo por do, uh, 250 mil, tá? Você vai conseguir uh, ter um retorno ainda maior, sabe? Ah, é, na, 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 no seu retorno. Então uh, a gente aplicando o mesmo, essa mesma tabelinha para o Flip ou para construção, tá? Uh, Aqui já seria mais ou menos de hard money, tá? Um, um juros bem maior, tipo, usando como imprimissas 30% de entrada, 12% de juros ao ano, 1% ao mês, termo de 30 anos, prestação de 900 dólares uh, uh, por mês, tá? Custo de construção de uma casa que a gente está fazendo hoje, então estou usando essas casas que nós estamos fazendo como exemplo, tá? o uh, custo de construção no casa é 155 mil, alguns estão tá dando 160 ou 150, tá? Então no meio está 155 mil, você consegue vender ela por 200 mil dólares, tá? E o custo da venda 15 mil dólares, tá? Mais uma vez, isso aqui é um exemplo, pessoal. Então quando você constrói essa casa cash, tá? O uh, custo de venda 200 mil, você tem o custo de construção total com terreno com tudo a uh, 155 mil o custo sobre a venda com comissões e impostos tá 15 mil dólares deixando na sua mão líquido 30 mil tá se dá um retorno de 15% tá bom já se você for fazer isso é para dar o exemplo da alavancagem tá se você for fazer a uh, uh, esse, uh, invest uh, esse investimento usando o financiamento tá a uh, vai lhe dar um retorno de 36 por cento, tá bom. Então, enfim, você consegue melhorar bastante com essa alavancagem aí, tá? Enfim, pessoal, câmbio tá. A ah, esse é um outro cuidado que todo investidor ele precisa tomar quando ele vai fazer algum investimento aqui nos Estados Unidos, tá? Então, recapitulando, nós, nosso primeiro cuidado é conhecer os produtos que você vai investir, tá? O segundo cuidado a abertura de uma empresa, tá? Para você se proteger e, obviamente, gozar de benefícios fiscais. Ah, a terceira, ah, ah, o terceiro cuidado seria você é, buscar financiamento caso você tenha interesse do financiamento e como utilizar do financiamento para você poder gerar mais, ah, um, um, ter um retorno mais expressivo, tá? E, obviamente, agora como vocês veem na tela o, uh, o quarto uh, cuidado que a gente recomenda é sobre o câmbio, tá? Uh, nós sempre recomendamos uh, que o cliente ele busque mais de uma empresa para poder cotar câmbio, tá? E eu vou explicar por quê. Tá? Uh, cada empresa ela tem um, um processo de avaliação de capacidade financeira para determinar, obviamente, os limites do, uh, de sua remessa tá eles usam um processo diferente tá alguns bancos eles possuem uh, regras que uh, uh, para avaliar a capacidade financeira eles possuem regras que consideram uh, a apenas sua liquidez outros eles consideram patrimônio outros eles consideram patrimônio e liquidez tá então uh, você entra em contato conosco a gente vai dar pelo menos três empresas empresas sérias pessoal tá que a gente você pode confiar para você fazer esse cadastro, esse cadastro é de graça, tá? E, uh, e é muito importante que você faça esses cadastros para realmente você, uh, enf enfim, se, se identificar com a melhor empresa, tá? Que vai uh, poder ajudá-lo mais, tá? E obviamente uh, negociar o preço, que esse é seu segundo passo, né? Você vai ter que fechar o câmbio depois, tá? E dependendo da quantidade que de dinheiro que você vai uh, trazer, uh, você realmente pode negociar bem esses valores. Tá? Uh, tu, eu tenho uh, um, um, um meu sócio, inclusive, ele tem um dizer até que só tem duas coisas que a gente não consegue negociar, né? A primeira uh, são uh, a morte, né? Que não tem como negociar mesmo, a gente vai morrer de todo jeito. E a segunda são impostos, né? Então <laughs> Pelo menos o preço que você vai pagar no dólar ainda não está na lista, então você tem como negociar, tá? E uma vez que você fecha esse câmbio, você pode fazer a transferência de, de, dos fundos normalmente, entendeu? Você vai depositar, o, o, esse, fazer um depósito no, na conta da empresa do Brasil e muitas vezes até no, no mesmo dia ou no dia seguinte, esse dinheiro já está disponível aqui nos Estados Unidos, na sua conta que você determinar tá uh, vamos lá para quinta e última o, o quinto e último cuidado que vocês precisam tomar para uh, antes de fazer um investimento aqui nos Estados Unidos tá e a escolha do profissional correto tá bom uh, é, isso é um tema que é muito importante na minha opinião um dos mais importantes uh, de todo esse seminário tá e só começa contar uma historinha para vocês aqui que todo corretor e todo broker que trabalha com investimento de estrangeiro, tá? Eles precisam fazer um cursos para um, uh, eles poderem serem licenciados, e essas licenças que eles carregam, pessoal, pra gente mantê-las vigente, tá? Uh, o, prof, uh, o profissional, eu uh, e todo profissional, ele precisa se reciclar constantemente, ele tem que fazer mais cursos, nós somos testados, nós estamos sempre atualizados com as leis novas, tá? E praticar essa profissão Aqui nos Estados Unidos, sem licença, é considerado crime e pode levar até encarceramento. Tá? E a gente fala isso uh, com determinado uh, uh, cu cuidado e até pesar, porque uh, estão acontecendo muitas, uh, muitos problemas de brasileiros e uh, uh, investidores que vêm para cá sabe, e começam a trabalhar com uh, pessoas não licenciadas, tá? inclusive no Brasil, pessoal. Tá, eu vou abrir outro parênteses aqui também. Ah, existem ah, nós, inclusive, fazemos várias parcerias com imobiliárias no Brasil, com corretores no Brasil, tá? Isso é totalmente legítimo, tá, pessoal? Uma prática legítima. Nós é, é, fechamos parcerias com imobiliárias no Brasil, tá? Pagamos uma porcentagem da nossa comissão é, con, é, conseguida no ato da compra, tá? Ah, só que o profissional do brasil que tem apenas o cresce tá ele não é capacitado uh, uh, para poder fazer uh, alguns, uh, alguns pra praticar algumas coisas aqui nos estados unidos tá uma delas ele não pode discutir contrato ele não pode mostrar a propriedade tá? ele não pode é, é, negociar, participar de negociação, então as, os parceiros da WRA nos Estados aí é, no Brasil, eles uh, realmente, eles apresentam propriedades tá? e a partir do momento que há interesse do cliente deles, eles a gente liga para um, um profissional aqui da WRA, algum corretor licenciado e o corretor licenciado ele vai começar a discutir uh, uh, todo o processo e tudo que realmente é, envolve nesse ato da compra tá pessoal isso pode parecer uma, uma coisa talvez até é, simples assim e boba sabe mas a gente tá vendo muito problema por causa disso tá ah, é, todo profissional que você tá entrevistando para trabalhar para você ele precisa ele precisa realmente ter conhecimento total sobre o produto e sobre o processo tá existem vários profissionais ah, que a gente vê aí pelo, por fora, assim nós vemos que não conhecem ou sobre o produto, ou não conhecem sobre o processo, ou não conhecem nada, tá ah, e no caso de vamos dizer, um corretor não licenciado ah, brasileiro, que tem, tem um CRESS apenas, mas não é licenciado aqui nos Estados Unidos, tá, ele tem que se, é, é, se apegar ao parceiro americano, tá ah, para realmente poder é, efetivar essa venda, tá bom? E só um exemplozinho básico, tá? Uh, o Pablo Farias, que é, é um corretor que trabalha conosco aqui, grande amigo meu, sabe? Ele é bem conhecido e ele recebeu recentemente uma ligação de um cliente, onde ele tinha esse cliente ele fez uma, uma compra de dois imóveis. Uh, me falha o valor, mas deve ter sido na faixa aí mais ou menos de Uh, da, de 50 de, de, desculpa de, de 450 mil dólares tá ou, uh, 500 mil dólares e uh, ele fez essa, essa compra num, eu não sei se foi um escritório uh, de, de, de imobiliário aí no Brasil ou se foi um shopping uh, mas o que aconteceu foi que ele enfim fez tudo lá não conhece, ele já tinha visitado aqui no passado mas ele optou por ele já tinha visitado em condomínios tudo, mas uh, uh, ele optou por efetivar a compra no Brasil, tá? com um profissional local de lá. Tá? O, ele assinou todos os contratos, fez as, as, a, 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 as transferências de dinheiro, tudo. E na mesa de, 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 da assinatura, no cartório mesmo, para ele realmente receber as chaves, ele simplesmente ele foi ver que estava pagando 90 mil dólares de closing costs tá ah, tinha, tinha várias taxas que não tinham sido avisados a ele que ele deveria pagar sabe ah, ele pedia explicação tá? ah, não tinha ninguém do lado dele nenhum corretor do lado dele para poder explicar sabe porque o corretor ele estava no Brasil é um corretor que o não era licenciado Talvez, aí uh, eu, eu já, assim, essa foi a história que chegou ao meu ouvido, eu não sei se esse corretor do brasileiro, ele estava ele tava sendo backed up né, por algum profissional licenciado aqui nos Estados Unidos, provavelmente sim, mas esse profissional não estava presente. E, uh, no final das contas, ele foi meio que forçado a assinar isso daí, engoliu esse, tomou esse blow aí de no, uh, 90 mil dólares sem explicar, obviamente, uh, se é closing costes tem que ser pago, né? Tipo, obviamente, mas eu, eu não sei exatamente como, uh, qual era a discriminação disso. O problema é que, uh, tipo, se ele talvez, se ele soubesse os custos que eram, que eram associados à compra do imóvel, talvez ele tenha pensado duas vezes antes de comprar dois imóveis, ou talvez ele tivesse optado por outras propriedades, tá? Que teriam menos encargos uh, e, e taxas a serem pagos. Tá? Então a escolha do profissional pessoal, ele é muito importante. Tá? Ah, ah, outra coisa também é muito importante também você entrevistar é, é, vários uh, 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 profissionais. Tá? Não tem problema nenhum entrevistar. Tá? Mas aqui nos Estados Unidos existe a, a, a gente trabalha um pouco com uma, uma prática de exclusividade. Tá? Então todos os, os, os profissionais licenciados aqui nos Estados Unidos eles têm acesso aos mesmos imóveis, tá? Depois eu vou fazer um webinar só sobre isso também, mas basicamente todos os corretores eles têm acesso a todos uh, aos mesmos imóveis, tá? E esse uh, um corretor que faz a captação de um imóvel ele joga o imóvel dele num banco de dados que dá acesso a todo mundo, tá? E esses corretores vão dividir a comissão, tá? Então na verdade não há necessidade de você uh, Tipo, tentar falar com vários corretores que vão apresentar, é, falar com vários corretores e sair visitando imóveis com vários corretores, tá? Ah, porque basicamente eles vão ter acesso às mesmas coisas, entendeu? Então, o que é que a gente recomenda, tá? Pode entrevistar os corretores ah, que vocês quiserem, o número necess é que você realmente precisa, tá? Tipo, Escolha um que você se identifique mais, tá? aquele que passe mais credibilidade, uh, mais experiência, sabe? E que realmente uh, consiga suprir as suas necessidades, tá? E uma coisa que é muito importante, pessoal, procurem saber se esse, cliente, se esse corretor realmente é licenciado tá? e a empresa para qual ele trabalha, tá? Tipo, faça negócios com empresa, não faça com apenas com um indivíduo, faça com a empresa, tá? Isso... A empresa, ela vai ter um endereço fixo, ela vai ter um, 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 um CNPJ, tá? que se acontecer, que, tomara que não aconteça, mas se acontecer alguma coisa de dar errado, vocês têm que recorrer, tá? Isso, é, eu acho que, eu consigo, que é o mais importante dessa apresentação, tá? Ah, que eu tô dando para vocês. Então, por tipo, façam negócios com a empresa, não só com o indivíduo, não só com o corretor, tá? Tipo a empresa ela tem que ser é, é, ter credibilidade no mercado, corretor também, tá? Mas a empresa ela tem que ter respaldo porque na hora que der o problema, tá? É a empresa que é responsável, tá? É a empresa que é responsável. Enfim, então seguindo esses cinco passos, amigos, vocês irão conseguir reduzir os riscos de perderem dinheiro com imóveis aqui no, no, nos Estados Unidos, tá? Ah, enfim, ah, Acabando isso aí, eu faço um convite a todos vocês, tá, para vir aqui nos Estados Unidos tomar um café uh, conosco, tá? Entre em contato com a gente. Nós temos vários canais uh, para vocês entrarem em contato, das redes sociais, e-mail, telefone, tem o um WhatsApp também. Se vocês quiserem ficar recebendo as nossas listas uh, de propriedades, tá, faz o cadastro lá. A gente passa o uh, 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 as propriedades uh, semanalmente para você por e-mail ou WhatsApp da forma que você preferir ah, e enfim se, se precisar falar comigo o meu número de celular uh, no meu WhatsApp vai estar disponível para vocês tá bom então muito obrigado tá uh, a gente já está passando um pouquinho do, do, do tempo aqui mas muito obrigado por terem assistido essa apresentação tá a gente vai constantemente mandar colocar mais vídeos agora Tá, eu peço a vocês se inscrevam no nosso canal do YouTube, se inscrevam no nosso, ah, no nosso Instagram, no nosso, na nossa página no Facebook, que a gente vai começar a postar coisa muito interessante, coisas muito interessantes para vocês. Um forte abraço, amigos, e até mais. Muito obrigado pessoal por ter assistido todo o vídeo. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixem seus comentários e ah, sigam o nosso canal no YouTube. Tá? Eu, a partir de agora, eu vou começar a colocar vários vídeos para vocês com temas similares a esse, falando tudo sobre o mercado imobiliário americano. Tá? Até a próxima, e a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço!